Vou ouvir música, Drit. Se vou ainda cala a boca, é que eu como medo. A nossa planta na terra. Não sei se passei direto para como mal, cana responde. Um cana responde. A ONU não é problema de tráfico de droga na Guiné-Bissau. Já, já. Irmãos, filhos de Guiné-Bissau, em princípio, para Deus abençoe todo filho de Guiné-Bissau, não é questão neste preciso momento, a boa questão na Guiné-Bissau, a boa questão interior e a boa questão na diferentes cantos do mundo, sendo um abraço fraterno de Guiné-Bissau. E para falar, Nono Papião, recentemente, de caso de tráfico de droga na Guiné-Bissau. Agora há pouco, quase uma hora e meia atrás, Polícia Judiciária de Guiné-Bissau prende um avião que vem de Venezuela com droga. É segundo a explicação do diretor-geral de Polícia Judiciária, ele disse que um avião de Bribeba para Mali e despistado para Guiné. Mas sim, e tem envolvimento político. Bob Drito, é barulho que não passou, é dias tudo, que nhoco, nhoco com Bob. Afinal das contas, me separa de país para poder orientar para o avião. Uma das pessoas responsáveis de lá, mas não bem para bem, ainda se vende a história. Mas boa perante se minha convidado, já já, gossip e entra, no cana perder tempo, aos no cana mandando um abraço fraterno, esperando que o minha convidado, em pá, Guiné-Bissau. Um cano já. Boa perante, dívida de se minha convidado. Doca Internacional na Pilipa entra, Doca na Pilipa entra, Nhermão Garandi. Doca, se bom bem, dá só um olá. Não, um comentário ou um via solicitação para por depois Doca, exato, um olha Doca, garantisse Doca, Doca Internacional, ogiva nuclear. E, Doca novamente, Doca na tenta chamou, Doca ainda falei que é possível, que se para via, se Doca não bem, Doca se bom não bem. Boa noite, mano. Boa noite, minha irmã grande, em Cacibi. Doca, se bom nome, envia solicitação, caçando conseguir adicionar ali. Epa, boa pera, minha irmã, não problema de tráfico. E diz-me se puno no pirrefoco, mano, cano pirrefoco. Ande, Doca. Vulgo ogiva nuclear, está na Tomadoca, e para falar, não entrar com música de Atanásio, que é coisa de fazer direto para como a cana responde, que até responde isso, uma maneira que minha mão doca que até responde. Internet que está lento, doca que deve entrar, mano, não adicionou já, a boca que deve aceita, ok, very good. Mano, boa noite, Gustafino. Não, não ocorreu super bem. Boa noite. Olha, meu, como disse, eu falo com o Gustafino. Exato. Como disse o Locuano, eu sou Pepinho. Eu sou Pepinho, lindo. Agora, quem me separa a de Doga? Como está com a Doga? Doga canta por ele. Mas pode usar direto que é direto que é o que é o que é o que é o acabou de responder. Lembra que ele falou que eu fui um bias. Exato. Não estou de cachorro na lareira para a lua. Exato. Mas a lua nunca quer chegar para ir a base. Exato. A nível de cachorro. Para ver o que ali base. Para lareira para cachorro. Para ver o nível de lua e cara de base e alto de base. E está brilhando. Brilha. Exatamente. Que nem barranco. Tchau. Exato.
Mano, do acampamento com a perda de tempo, vou cumprimentos para todos os telespectadores, assim para não vai para assunto rapidamente, porque coisas de papel tem aos, e tio, que bichão está quente, pensa a bom mais que qualquer um bufonte e pesado demais. Bufonte pesado demais, não me sonou camisê e doca. Dá um cumprimento para os telespectadores, para não avançar. Buenas noches, mi gente. Boa noite, minha gente. Good evening, ladies and gentlemen. Let's go. Exatamente. Mano Doca, não se me diga agora há pouco, e prendido um avião que vem de Venezuela que tem droga, e prendido para a polícia judiciária. E segundo um olhabu direto agora há pouco, você não parabeniza a polícia judiciária. Falando, o que acontece? Bom, ainda bem que você não espera, ainda não parabeniza a pessoa de minha irmã, minha camarada, meu amigo Correia Quitoli. Correia Quitoli é o que está em substituir do Correia, que é atual diretor-geral do PJ. Mas mesmo no departamento também, não tem lá homens fortes, como a senhora Durante, não tem o Barbiqui, não tem o Fonte, não tem o Domingos, não tem o António, não tem uma série de coisas, lembra? Exato. Bom, o que está na consciência? Eu sei como a Angola. Angola, então, escutando que Angola está falando bungala, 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 bungala. Ora, que mentira, tio, não calma. Agora, Brasil. Mas, a mim, que é que me conta lá na minha página, que me se vai para a minha página, trabalho de que vai mais coisa, mas respondendo o que eu vou falar, Guiné-Bissau e que é um país à margem da lei. Diz-me se que considera Guiné-Bissau um país à margem da lei. Mas, que é que considerado um país à margem da lei. A ver aqui, por uma simples razão, eu tenho que ir para trás, há 50 anos atrás, e houve, há mais de 50 anos, aliás, atrás, e houve grandes homens, grandes mulheres, que abdicam de ser em tudo, com o seu prazer, a ovo, que só ter uma bandeira livre e independente. Exato. Bom, é avião. É avião que tem sido. E mesmo dito que tem sido aqui outro avião na tela atrás. Que bimba que droga. Que manelinho bem palhado que é. Que droga que é bem palhado? Manelinho. Deputado Manelinho. Que 13 quilos de droga que manelinho palhado que é. E bem palhado numa violeta. Numa violeta.